العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, Imam Ahmad ibn Hanbal e outros imamos, sob a autoridade destes imamos, relataram um hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, no qual ele diz que certa vez veio um homem ter com o Nabi alayhi salatu wassalam e disse: Ya Rasul Allah, ó mensageiro de Allah, inna fulanata yudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Fulana, uma certa mulher, as pessoas falam dela por causa da quantidade dos seus salates. Ela faz muito salate, faz muito jejum, é extremamente caridosa, faz muito sadaqa. Este homem está a dizer isto ao Nabi alayhi salatu wassalam, ao mensageiro de Allah: fulana, uma certa mulher, ela tem muito salate, tem muito jejum, tem muito sadaqa. E é isso que as pessoas reverenciam nela. Mas tem um problema. غَيْرَ أَنَّهَا تُؤْذِي جِيرَانَهَا بِلِسَانِهَا. Mas ela tem um hábito feio, que é prejudicar os seus vizinhos com sua boca. Insulta este, discute com aquele. Tem esse defeito. Mas tem muito salat, tem muito zakat, tem muito sadaqa, tem muito jejum. Mas só tem este problema só. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam neste hadith diz assim ao homem: Hiya finnar, ela está no fogo. Depois o homem continuou: Ya Rasul Allah, ó mensageiro de Allah, fa inna fulanata, uma outra mulher, da qual as pessoas falam, uma outra mulher, yudhkaru min qillati suyamiha. As pessoas falam e dizem que ela jejua, mas não tanto, tem pouco jejum. Wa sadaqatiha, tem pouco sadaqa, ela é razoável no sadaqa. Wa salatiha, também no salat é razoável. Wa innaha tasaddaqu bil athwar min al aqit. E ela faz sadaqa com al-aqit. Aqit o que é? Aqit é uma coisa que os árabes faziam com leite. Podia ser leite de cabra, leite de vaca, mas são doces feitos de leite. Então ela preparava isto e dava sadaqa. Mas ela não era assim constante. Significa, ela fazia salat, mas não era tanto como a outra. Fazia jejum, não era tanto como a outra. Fazia sadaqa, também não era tanto como a outra. Mas também ela tem uma qualidade. Qual é? وَلَا تُؤْذِي جِيرَانَهَا بِلِسَانِهَا. Ela não prejudica os seus vizinhos com sua boca. É uma mulher de paz. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam respondeu e disse: هِيَ فِي الْجَنَّةِ. Essa mulher é do Jannat. Ela está no Jannat. Estimados irmãos, eu estou a trazer este hadith aqui porque este hadith realça dois aspectos. O primeiro aspecto, quer dizer, são dois aspectos ligados às ações. O primeiro aspecto é que no Islã a virtude das ações não reside na quantidade dessas ações. A virtude das ações no Islã reside na qualidade dessas ações.
Agora, como é que nós podemos avaliar a qualidade de uma ação para nós podermos dizer que esta ação é boa? Qual é o critério que vamos usar para avaliarmos se essa ação é virtuosa ou não é virtuosa? É pela quantidade? Dissemos que não. É pela qualidade. Então, como é que vamos avaliar essa qualidade? Este é o segundo aspecto que o hadith realça. As duas senhoras não estavam tão mal. Havia aí um elemento comum, porque nós estamos a evitar que outras pessoas venham usar este hadith e dizer, estão a ver, vocês que fazem tanto salat, afinal podem entrar no inferno, não prestam. Mas eu que não faço salat, mas trato bem as pessoas, posso ir para o Jannat. Repara uma coisa que o hadith realça. As duas tinham um salat. O hadith não menciona que uma delas rezava, outra não rezava. As duas faziam salat. A diferença estava na quantidade destes salates e na qualidade destes salates. As duas jejuavam, as duas praticavam sadaqa. Então, não pode aparecer hoje uma pessoa que simplesmente não faz salat e não faz jejum e pegar este hadith como prova, dizer que, olha, já que eu trato bem as pessoas, embora não esteja a fazer salat, então estou bem, estás mal. Porque o requisito para o comportamento é o salat. Então, conhecemos o primeiro aspecto, que a virtude nas ações no Islã não reside na quantidade dessas ações, reside na qualidade dessas ações. Mas esta virtude e esta qualidade dessas ações, como é que ela é avaliada? Esse é o segundo aspecto que o hadith realça. Quando o homem disse lakinnaha tu'zi jiranaha bilisaniha, a primeira prejudica as pessoas com sua língua. A segunda, la tu'zi jiranaha bilisaniha, ela não prejudica as pessoas, os seus vizinhos, com sua língua. É aqui onde reside o termômetro com que devemos avaliar a virtude de uma ação ou a qualidade de uma ação. Qual é? É que as ações no Islã, elas projetam um comportamento externo. Qualquer ação no Islã, mesmo que seja salat, projeta um comportamento externo. Ou, isto é, esta ação depois tem uma forma, toma uma forma externa em forma de comportamento. Então, quando esta ação não se reflete no comportamento externo, significa que é uma ação morta, sem vida. Logo, não produz efeito nenhum. Se não produz efeito nenhum, pode ser até nociva. Internamente pode prejudicar a pessoa. É o que vimos nas duas senhoras. A primeira preocupava-se com a quantidade de ações, não se preocupou com a qualidade das ações. É que se ela tivesse a preocupação na qualidade das ações, não estaria a prejudicar os vizinhos. Se prejudicou os vizinhos com a sua boca, então isso é sinal, é um indicativo de que ela, nas suas ações, ela praticava ações sem espírito, ações mortas, que não se refletem. Enquanto que a outra, apesar de não ter muito salat como a primeira, muito jejum como a primeira, muito sadaqa como a primeira, mas essas poucas ações conseguiram limpar o interior dela e isso refletiu-se cá fora. O que é que ela refletiu cá fora? A paz que ela vivia com os seus vizinhos. Portanto, a qualidade das ações e o reflexo positivo dessas ações é que determinam se estas ações podem ser visto para o Jannat ou para o Jahannam. É o que o hadith está a nos transmitir. Portanto, estimados irmãos, é por essa razão que nós temos que nos preocupar muito.
Às vezes não basta só que estejamos 24 horas na mesquita, dentro do salat, aquilo, acordamos para tahajjud, terminamos a recitação do Corão não sei quantas vezes por mês, tudo isso, a maneira como falamos com os outros, a maneira como nos comportamos com os outros, é muito importante. Estas ações têm que ter reflexos. A paz que transmitimos, a segurança e a tranquilidade que transmitimos. Hoje a pessoa acorda, faz tahajjud, depois ali não dorme, liga com al-fajr, faz al-fajr, depois al-fajr não dorme, senta, está a recitar o Coran, acabou de recitar o Coran, levantou logo depois do nascer do sol, fez salat al-ishraq, fez tudo aquilo, mashallah, foi tomar banho e tudo, depois para ir trabalhar. Logo começa a insultar vizinhos, começa a discutir com vizinhos, chega no serviço, não cumprimenta este, não, quer dizer, um comportamento completamente diferente. Aquele salat era para quê? Aquele tahajjud foi para quê? Serviu para quê? Então, foram ações mortas. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala não julga as pessoas pela quantidade de ações. Ele avalia as nossas ações pela qualidade dessas ações. E essa qualidade significa que cada uma dessas ações tem que ter um reflexo positivo cá fora, em forma de comportamento que vamos adotando. Porque comportamento, há coisas que nós adquirimos, há coisas que são naturais em nós e há aquelas coisas que nós adquirimos. Os hábitos. Hábitos, nós podemos mudar de hábitos. Não pode ser determinante. Hábitos nocivos, combatemos. Hábitos saudáveis, então, encorajamos. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.